Fala galera, você está no Gameplay RJ, quem fala com vocês é o David Jones. Estamos de volta com GTA V no online para fazer o mata-mata. Tá pegando fogo, bicho! É um mata-mata só de Molotov. Vou ler ali, ó. Tá pegando fogo, bicho. Puta vida, meu. E agora pra pagar esse negócio aí? Mata-mata quente só no Molotov, ou seja, incinere, queima. Faça churrasco seu inimigo. Ah, e Igor, como você é pai de família, só não queima rosca perto deles. Ele não tá aqui hoje, infelizmente. É, mas estamos aí com o Dr. Ray e o Cross. Fala aí, gente. E yeah, galera. Eu gostei ali. Tá pegando fogo, bicho. É isso aí, vambora. Fala aí, Dave. Vamos apagar esse fogo aí. Vamos. Puta vida, meu. Vamos. Tá pegando fogo, bicho. Ó, detalhe, que a gente tem arma restrita, a gente só pode o Molotov à noite, claro, pra dar o efeito, né? Aham. Uhum. E só pode à noite... Porrada também. E agora vamos que vamos, porrada. Que tá pegando fogo, bicho, pra todo lado, vambora. Tá pegando fogo. Ó, o cara tá pegando fogo, Claudio André. Tá pegando fogo, Claudio André. Caralho, que da hora. Toma, peguei. Não, não morreu. Taca fogo, DJ. Matou, bicho. Boa. Calma aí, tem que tacar fogo, bicho. Cadê os caras? Aqui. Tira as carças. Loucura, errei. Tira as carças. Tá pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho. Taca nele. Taca lá. Vai, DJ. Taca. Acabou meu molotov. Tem que pegar mais. Peguei mais. Tá pegando fogo? Não. Moleque. Pega ele. Não, DJ. Que loucura. Eu tô longe de você, cara. Não tem nada... Nossa, o cara rodou aqui. Que loucura. Tu viu isso? Calma, Draco, morre, calma, que eu não morre não, meu Deus. Taquei fogo em todo mundo aí. Qual é, cara? Tá maluco, rapaz? É agente duplo? Aí, pega o Adrigueller aqui, vai. Tá pegando fogo, né, meu Deus? Tá pegando fogo dentro do ônibus, rapaz. Ó, filha da puta lá em cima, ó, só tacando na gente, ó, toma. Toma, não. Pega fogo, bicho. Nossa, tô pegando fogo, toma. Moleque, luta, nossa, os dois, caraca. Faleceu. Dá pra subir em cima do busão, não? Acho que essa aí é uma boa ideia, hein. Nossa. Assim você me mata. Caraca, tô pegando fogo, que porra é essa? Matei mais um, foda-se. É todo mundo. Ih, minha força acabou de chegar no 100, yeah. Fogo em todo mundo, bicho, que loucura. Tá pegando fogo, botei fogo no cara. Toma, tá pegando fogo. Qual é, Crash? Foi mal, achei que eu tô aqui, moleque. Qual é, caraca? Aqui, DJ, tá aqui, ó. Bate, teu filho da puta aqui, teu filho da puta. Matei no jab. Eu peguei fogo, mas tá tranquilo. Pega aqui, toma. Porrada nele, vai, isso, foi. Levou mais um, toma. Pegando fogo, homem de fogo, moleque, nossa. Caralho, tamo ganhando de porra, tamo arregaçando com os caras, hein. Calma, o buraco parou. Ah, tem um troço comigo, cara, não vi. Porrada, vai dar uma porrada também. Um pouco de porrada no meio do fogo. Ah, não quero saber de... Ah, tomei porrada, DJ, porra. Não fui eu não, cara. Não, tudo bem, mas eu só quis fazer uma reclamação. Nossa, aqui. Que tapa na cara do maluco. Nossa, esse aqui se fudeu. Esse Eric aqui, toma. Toma. Tá pegando fogo, bicho! Ah, esses merdas, eu vou te falar, viu, cara. Caraca, tá pegando fogo. Tá bravo, moleque, tá pegando muito fogo. Botei fogo. Que isso? Que isso, moleque? Cara, que foi essa porra? O que aconteceu? Que isso, um avião? Cara, um avião aqui, cara. O que foi isso, meu Deus? Oxi. Avião do Faustão. Caralho, que loucura é essa aqui, bicho? Caraca, não. Bota aí. Bota fogo nesse filho da puta. Bate. Matei mais um. Ih, matei um monte aqui seguido. Nossa. Moleque, 34-19. Tamo estuprando, hein? Vamos que vamos. Vamos. Vambora. Vamos lá. Pegando fogo, taca fogo, bicho. Porra. Olha. Tira as caças. Tira as caças e pula. Larguei o controle, cara. Vai, Molotov. Meu Deus, homem de fogo aqui, moleque. Tá pegando fogo, bicho. Puta vida. Moleque, asa de avião, Faustão, tá pegando fogo, Molotov, que loucura. Tá que loucura aqui o negócio. Vai, cara, não é hora de comemorar, não. Vai lá matar os caras, pô. Matar. Ah, não tá no dois aqui, porra. Ah, eu matei ainda, o safado. Qual é, Toninho? Isso, boa. Dei na cara. Toma, juntamos. Toma fogo. Pegou fogo, bicho. Morreu. Pegou fogo, bicho. Que loucura, cara. Na Molotov, filha da puta, roubou. Ah, não, peguei. Na Molotov, pô. Moleque, eu tô tacando aqui fogo, não quero nem saber, cara. Mania. Quero nem saber desse caralho. Fudei até o talo. Vambora, quero mais fogo, bicho. Quero mais fogo. Porra, não para de tacar fogo, moleque. Vambora. Toma. Caralho, tem um maluco aqui com cabelo azul? Então vem cá. Pegou fogo.
A ultipação do toma. Toma. E caraca, do... É o PlayStation. Você vai ficar se der PlayStation. Botei fogo no safado aqui. Mas ele correu, apagou. É, toma. Sei. Ih, tá pegando fogo ele. Morreu. Cadê que esse... Aqui, ó. Toma. Pegou fogo, bicho. Caralho, me deu uma cotovelada na boca, cara. Nossa, eu morri com nossa, uma só. Tô arrombando a cara desse filho da puta aqui. Foi. Lascou-lhe um oco? O oco. Na verdade, fogo. Eita, caraca, fogo, todo mundo pegando fogo. Pega fogo, filha da puta. Pega. Toma. Olha o Yuji passando aqui. Toma. Pegou fogo que nem o motoqueiro fantasma. Uma ah, então você é esperto, né? Quer pegar aqui por trás. Tá, tô sabendo. Tá achando que a gente tá de brincadeira, rapaz. Vem. Corre não. Nossa, que viadão tá correndo. Botei fogo, viadão bonito. Que viadão bonito, hein? Que loucuência. Botei fogo, tá pegando fogo, hein? Pega fogo, bicho! Toma fogo então. Nossa! Assim você. Para com essa porra, hein! Não! Foda-se! Que isso? Sequência de vítima, moleque. Eu tô foda aqui, tô bolado. Tá no fluxo? Tô no fluxo, tô no grau. E tô pegando. Caraca, os caras. Nossa, ah, também tô pegando ainda, fogo. Cláudio. Cadê o Cláudio? Não fala nada. Tô todo queimado. Ai, tem uma rosca, cara. Tem uma rosquinha, cara. Deu uma tostada? É, tô que nem o Igor. Pega, toma. Moleque, eu vi como o filho do capeta ali, moleque. Pegando fogo, correndo. Ah, então tu é filho do capeta. É. Como tu és viado? Viado é rolimã, como tu e tua irmã. Pronto, rodou, filha da puta. Sobe. Pega mais. Acabou. Yeah! Caraca, até agora eu não entendi o que foi aquele avião. Cada um de ver esse avião, cara. Porra, 23 mil? É aquele avião que sumiu lá, né, um tempo atrás. Cara, aqui, é o Eduardo Campos. Eduardo Campos, caralho, esse é o Cláudio André, meu filho. Olha com essas piadas negras, cara, coisa feia. Que loucura, cara. Ó, ganhamos ali 4 mil apostas. Tá bom, né? Melhor do que perder. Ó, matei 10 ainda, ó. Yeah. Muito bom. Muito bom mesmo, gostei disso aqui. É. Tá pegando fogo, bicho, no Corrida do Luquinha 3DS, sempre... Não, esse é um dos serviços que você fala, realmente vale o título, realmente. Esse aqui é 100%, não é igual NASCAR Wallride lá, que não é porra nenhuma, né? Bom, galera, vamos dar essa pra cima, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês gostaram, não esqueça de se inscrever. São 7 vídeos ou mais todo dia. Clica no gostei, deixa um vídeo favorito se você gostou. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, galera. Até a próxima com mais um jogo, com mais um vídeo. Valeu!